Comprei um liquidificador portátil mundial turbo aqui no Mercado Livre e amei, então vim mostrar os detalhes para vocês. Ele tem capacidade de 2,2 litros e a sua potência é de 550 watts. Funciona em 3 tipos de velocidade e ainda tem aquele auto-limpeza com o pulsar. A tomada dele é do modelo clássico e a função turbo faz com que os ingredientes se misturem de maneira mais rápida e uniforme. Ele possui um encaixe super fácil e também tem esses pés antiderrapantes que ajudam muito. Ele possui filtro e é um excelente picador de gelo. Facilita muito a minha vida, sério. Se você também estiver precisando de um, o custo-benefício desse aqui tá excelente. Basta clicar no card e adquirir o seu.